Alex, meu amigo, tudo bem contigo aí? Bom, eu tô passando esse vídeo aqui para você, para você colocar aí no seu canal e mostrar pros teus assinantes qual que é a dinâmica que a gente aqui da Famite adotou no desenvolvimento desse projeto, que é o eixo com a suspensão incorporada. Bom, antes de mais nada, a gente resolveu dividir as aplicações dos eixos. A gente entende que um eixo para carga tem uma exigência de acabamento e desempenho, e um eixo náutico, que é um eixo para reboque náutico, exige algumas outras características. Então, a diferença básica disso está aqui nos rolamentos. Esse daqui é o eixo que a gente intitula para carga. Ele tem rolamento tipo DAC, que é a dupla carreira de esfera de contato angular, também conhecido no mercado como rolamento da linha Fiat, né? A furação dele é uma furação 4x100, então ela admite rodas da linha Volkswagen, da linha General Motors, Renault. A suspensão obviamente está incorporada, isso daqui é o mesmo estilo tanto para eixo de carreta náutica quanto para eixo de carreta carga. E aqui nesse eixo aqui, que é carga, o acabamento dele é todo com sistema de proteção tipo KTL. Então, os braços de suspensão e o eixo, o corpo principal,